nous maladie ça. Jamais à debout et marcher me bouquer, me pas capot chaîne, pas à faire. Si elle pas ce cours scolaire acte non comme des quatre travail vos petites dans l'école faire vieux caïman. Même parce qu'elle va faire bien. Léa ça a tellement fait ma vie. Le ministre a tellement fait ma vie tout. Pardon, va qu'on guérit ma tête. Eu admito que a ONU admite. Ela não atuou com a eficácia que devia ter atuado após a epidemia. Mas é algo, se foi, não se justifica. Não se justifica. Esse país já tem problemas demais. Eles não precisam que se traga mais problemas para cá. Nós viemos aqui para resolver principalmente um problema de segurança, estabilidade. Resolvemos. O país está estável, talvez pela presença maciça de tropas. Os números que existem oficiais são divulgados pela Minustah. Quase que dobrou o número de homicídios por 100 mil habitantes. Isso pode ser, e com certeza também é, fruto da diminuição da subnotificação, ou seja, casos que antes não eram reportados e que passaram a ser reportados. O legado que existe é esse quadro mais geral, né, de estabilidade política do país, apesar dos problemas de segurança pública. Geradores de instabilidade continuam. Ele continua ainda com grave crise de falta de energia, de água potável. O sistema de saneamento aqui é fraquíssimo. É, empregos, eles têm poucos empregos. O outro gerador de instabilidade eram os choques violentos entre os grupos políticos. Se eles voltarem a agir como agiram, eles vão causar instabilidade de novo. Você chegou com arma e o povo está doente. Você chegou com arma e o povo não tem escola. Para que essas armas? A população perdeu o direito de se manifestar, de protestar. Nous mêmes qui prend balle, nous mêmes petites nous victimes par violence, nous mêmes ministères qui étaient petites non mais nous mêmes haïtiens nous victimes. The human right is for American, it's for French, it's for country who pay big money to the United Nations. The black country, the poor country like Haiti, they don't respect it. There's people that have the right. Est-ce que comment nous commençons tout? Parce que le ministère n'a pas nos zones encore. Ils viennent aller là tout. Nous te pensé avec mal, nous te fait. Até tem uma canção que canta para quem eles não querem. Ou no poder ou no país. Vle pa vle fola le, vle pa vle fola le, vle pa vle fok ministale.